A língua portuguesa ela é uma língua muito peculiar, podemos dizer assim, É né? uma língua muito particular. Poucos países no mundo acabaram tendo a língua portuguesa como a língua oficial. E na América do Sul, apenas o Brasil. Argentina, Paraguai, Uruguai, Chile, todos os outros países acabaram caminhando para a língua espanhola por todo o processo de colonização e tudo mais. Mas hoje é o um jogo. Que se fala português. É uma competição que se fala muito espanhol, mas hoje é um jogo que se fala português. Às vezes você tem uma interferência ali de um português de Portugal, pelo grande personagem, que é Bel Ferreira, até mesmo por Luiz Felipe Scolari, que já treinou em Portugal, mas no final das contas é um jogo que se fala o português. E o português, ele tem algumas palavrinhas que representam um aumentativo e que podem ser é, palavras que representem. <laughs> de alguma maneira, esse jogo. Palavras que têm algum significado forte nesse jogo. Se você parar para pensar, como costumam definir a Libertadores? Você já parou para pensar nisso? Costumam definir a Libertadores como obsessão. E a Copa Libertadores, eu acho que ela é uma obsessão para quem ainda não ganhou, que é o caso do Atlético. A gente sabe que um dia essa conquista ela vai chegar, mas ainda não foi o caso. E eu acho que ela é uma obsessão para quem já ganhou. O Palmeiras ele não conquista duas taças Libertadores na mesma temporada à toa. Palmeiras não conquista é, algo impensado se não tivesse toda a atenção, concentração, outras palavras com esse, com esse sufixo que representa algo grande, representa algo expressivo, sabe? Então, quando a gente entrar em campo, essa obsessão ela vai ficar clara. Quando a gente entrar em campo, essa obsessão ela precisa ficar claro Às vezes o jogo de futebol ele representa quem tem mais capacidade técnica, quem tem mais entendimento tático, mas no fim das contas, eu acho que na Libertadores, essa palavra obsessão ela deixa muito claro que quem acaba saindo na frente é quem tem mais vontade, quem tem mais garra, quem tem mais raça. E o Atlético ele não pode. De jeito nenhum perder essa disputa. É uma disputa que não vai estar tá nos sites de estatística, é uma disputa que não pode ser contabilizada, mas é uma disputa que precisa ser vencida. É uma disputa que precisa ser claramente vencida. Eu acho que o termo é esse. Para a gente vencer o jogo, a gente precisa ter mais vontade que o Palmeiras a gente pode ter jogadas belíssimas o que eu nem vejo muito esse Atlético fazendo a gente pode ter um entendimento tático perfeito mas sem um comportamento humano sem a garra sem a vontade sem a competitividade não adianta não adianta e a competitividade ela ela é, um, é uma palavra muito usada né ser competitivo o que é ser competitivo e eu vou trazer uma frase de um dos grandes treinadores da Copa Libertadores, do Continente, que é Carlos Bianchi, que ele fala, você não precisa ter jogadores extraordinários, você precisa ter bons jogadores, mas que esses bons jogadores sejam inteligentes. Então, para competir, para superar na questão de vontade o Palmeiras, mesmo tendo um elenco jovem, o Atlético ele precisa ser inteligente, o Atlético ele precisa ser maduro. A competitividade, por si só, ela é um termo que às vezes engana. Não é para fazer faltas em excesso, não é para assim gritar para a torcida, é para saber chegar na frente numa bola, é para saber pegar um caminho mais curto em uma situação para antecipar o, o, o adversário, é não perder uma dividida ombro a ombro. Isso tudo faz parte da obsessão, isso tudo faz parte da, do sonho do Atlético. E um cara que eu acho que representa muito esse sonho do Atlético, que traz de novo esse sonho à tona, depois de 17 anos, é o Filipão. As últimas. Os últimos cases, os últimos jogos, trouxeram uma certa animosidade entre Filipão. Filipão e o Atlético. Mas se tem um treinador que merece ter esse nome no aumentativo no futebol sul-americano, é o Filipão. O Filipão é grande. O Filipão é grande. Para o mundo do futebol como um todo, como um vencedor de Copa do Mundo. E Filipão é grande como um bicampeão da Libertadores. Para para pensar, gente. Para para pensar nesses 17 anos, quantas vezes a gente não conseguiu superar a barreira das oitavas de final. Todas as vezes que o Filipão disputou a Copa Libertadores, ele superou essas oitavas de final. Então você está falando de um treinador que acho que tem dois conceitos muito importantes para trazer ao Atlético. Já trouxe, na real, né? Que é amizade e trabalho. Eu sinto o grupo do Atlético mais amigo. Eu sinto o grupo do Atlético mais parceiro. Eu sinto o grupo do Atlético um correndo pelo outro. Isso não significa que a gente vai ganhar todos os jogos. A oscilação, ela acontece. Mas a ambição, outra palavra... Outra palavra, tá vendo? Quantas palavras a gente já falou com esse ão no final? Mas a ambição desse grupo, ela... Bate muito de frente com essa experiência de Luiz Felipe Escolari. Uma potencializa a outra. A experiência do Filipão potencializa o sonho desse grupo de ser campeão da Libertadores, a obsessão de ser campeão da Libertadores. E essa obsessão, essa ambição, essa vontade, essa força que vem do vestiário, ela potencializa a experiência do Filipão. Uma não anda sem a outra, uma não caminha sem a outra, não adianta. E eu acho que entenderam isso rápido. Os jogadores são muito obedientes, mas não sei se obedientes é o termo que eu quero usar, mas são muito. Acreditam muito no trabalho do Filipão e o Filipão ele acredita muito nesse grupo de jogadores. Botar um sorriso na cara de um dos maiores treinadores do continente depois de tanta coisa que ele passou. O Filipão, ele era rapaz. Desculpa, esqueci o WhatsApp ligado. Eu vou. Vou seguir o vídeo aqui, mas só vou desligar o WhatsApp. É, o Filipão era um técnico que era considerado uma decepção. Mas no Atlético ele se reencontrou e viu que pode voltar a ser campeão. Como foi, inclusive, nesse Palmeiras. O Palmeiras ele teve sua primeira grande alegria em termos de conquista de Libertadores com o Filipão. O Verdão, sabe? O verdadeiro Verdão, que muita gente salta e intitula Verdão por aí. Não passa de. Enfim, vocês sabem. E o Filipão vai ter oportunidade de ir atrás da nossa obsessão. Sabe como? Jogando no Caldeirão. E a Arena da Baixada ela vai ser muito importante. A Arena da Baixada ela vai ser fundamental. Por isso que eu não acredito que o Atlético ele vá ser o um time cauteloso, o um time defensivo que a gente viu no confronto contra o Flamengo. E eu trago outro termo para o nosso vídeo, que é furacão o Atlético, a cultura do Atlético, a identidade do Atlético, o apelido do Atlético, ele não foi através de um time forte defensivamente, ele foi através de um time ousado, de um time ofensivo, de um time que joga para cima e assim que, que se escreveu a história do clube Atlético Paranaense óbvio que às vezes a gente entende dependendo do adversário que a gente está enfrentando, pois se adversário é melhor a gente precisa jogar assim, a gente precisa jogar assado. Mas para ter o caldeirão a seu favor, eu tenho certeza que o Filipão ele quer esse caldeirão a favor do seu grupo de jogadores e ele vai precisar ser furacão. E se furacão não é ser irresponsável, se furacão não é ser como eu posso dizer, desequilibrado. Seu furacão é saber defender bem, é saber os pontos fortes do Palmeiras, mas também botar o Palmeiras para correr atrás da gente, produzir chances, ameaçar o gol do Everton. O Everton sabe como é difícil jogar na Baixada. O Everton sabe. Na Baixada em si, atuou pouco pela obra da Copa do Mundo, mas ele sabe. O Everton ele sabe como o Atlético é grande, o Everton sabe como essas palavras representam muito. E o Filipão quando ele chegou no clube, ele falou que o trabalho dele ia ser muito a partir do desejo de fazer esse grupo sonhar novamente. Alguns sonhos eles já foram por água abaixo, alguns sonhos eles realmente foram deixados de lado. Mas o prazer de estar sonhando com a Libertadores, o prazer de estar sonhando com, com algo que todos sonham, é, é muito grande. Repito, todos sonham. Mas nesse momento da temporada, só quatro podem. E entre eles está o Atlético. Muito graças ao trabalho do Filipão. E como todo trabalho, você tem decisões certas, você tem decisões erradas. Importante é saber como você reage a essas decisões. Importante é saber como você luta para alcançar esses objetivos. Mas não dá para chamar só de objetivo. Como você luta para alcançar essas obsessões. Como você luta para alcançar essa obsessão. Como você luta para alcançar a taça Libertadores. Você fala muito de um Atlético campeão mundial em 2024, mas por que não em 2022? Por que não antecipar os planos? Duvido que o Petróleo ficaria chateado apesar da promessa. Duvido que algum torcedor ficaria sentido de, de chegar no centenário do clube como campeão da Libertadores. E a Libertadores ela tem um, um, uma pegada muito específica, porque eu acho que a Libertadores ela é a validação de um clube como um clube grande, como um clube enorme. O Atlético já é grande, o Atlético já é enorme. Mas falta esse carimbo. A gente sabe que esse carimbo um dia vai chegar, porque o Atlético ele trabalha pro hoje, mas ele trabalha muito para amanhã também. A gente sabe que esse carimbo ele vai ser um dia estampado no vermelho e preto que só se veste por amor. Mas ninguém disse quando vai ser esse dia. Eu não sei se vai ser daqui a 10 anos ou se vai ser daqui a dois meses. Eu espero que esse sonho esteja chegando para a gente realizar. Ah, vai ser difícil vai ser difícil. A gente está pegando o atual bicampeão. Para terminar utilizando mais uma palavra no aumentativo. E o Palmeiras é grande, Palmeiras é grande demais. O trabalho do Abel é grande, o trabalho do Abel é grande demais. Mas o Atlético, ele sempre foi um rebelde. O Atlético ele sempre foi um ousado. O Atlético ele sempre foi a resistência no futebol brasileiro. E é muito mais gostoso ganhar de um time foda, de um trabalho foda, de um Palmeiras foda do que de qualquer outro clube que não represente tanto a relação Palmeiras e Atlético é uma relação legal. Sabe? Mas com todo o respeito ao Palmeiras, que provavelmente vai ser campeão brasileiro, e eu não vou falar, vou ficar feliz. até acho que eu vou ficar feliz, sabe? Mas a gente vai lutar por cada centímetro desse sonho, dessa obsessão. Isso vocês não tenham dúvida. Beleza? Vamos pro jogo, que o jogo vai ser gostoso demais.